Bem, muito boa tarde a todos. Cumprimentados em primeiro lugar os senhores vereadores, senhor vice-presidente, técnicos da Câmara Municipal, público presente aqui na sala de sessões do município e quem nos acompanha também, obviamente, a partir de casa. Tratando-se hoje de uma reunião de Câmara extraordinária, portanto não temos período antes da ordem do dia, mas queria aproveitar neste momento para dar as boas-vindas à senhora vereadora Sofia, que pela primeira vez participa nestas reuniões. Seja muito, muito bem-vinda, tanto à Câmara Municipal. Desejo também um bom mandato, porque pode não ser a única vez e, portanto, fica desde já, portanto, aqui esta nota de boas-vindas e de bom trabalho. Não havendo período antes da ordem do dia, damos entrada, portanto, na nossa ordem de trabalhos, porque se trata de uma reunião de Câmara extraordinária. Pedia ao doutor Helder que enunciasse o primeiro ponto. Boa tarde. Proposta de apoio extraordinário à Sercio Mor para desenvolvimento do Centro de Atividades e Capacitação para a Inclusão na antiga Escola Básica dos Campos Infantes. Presente proposta de apoio extraordinário à Sercio Mor para melhorar e ampliar a resposta desenvolvida pelo Centro de Atividades e Capacitação para a Inclusão, através de candidatura ao concurso de investimento Nova Geração de Equipamentos e Respostas Sociais, PRR, na antiga Escola Básica dos Campos Infantes, com substanciante este apoio através do seguinte. 1. Isenção de todas as taxas urbanísticas inerentes às intervenções necessárias no âmbito da candidatura em referência, mediante requerimento. 2. Atribuição do apoio pecuniário de 40 mil euros, distribuídos em duas tranches de 20 mil euros, uma em 2023 e outra em 2024. Muito obrigado, Dr. Helder. Passava a palavra ao Sr. Vice-Presidente que tutela a área social e que acompanhou este processo e pedia-lhe já que apresentasse, se calhar, os dois pontos porque estão ligados um ao outro. Obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar todos os presentes e quem nos assiste em casa. Nós estamos aqui hoje a analisar um projeto de construção e de ampliação do serviço que a Sercimor faz atualmente na Escola dos Infantes. E nesse sentido, não só temos o projeto de arquitetura correspondente, como a proposta de apoio extraordinário, que para efeitos de candidatura terá de ser aprovado. Hoje, sem prejuízo de mais tarde virmos a aprovar os apoios concretos, bem como a proposta de comodato com a Sercimor, que permitirá também a que esta instituição se candidate aos fundos do PRR. Muito bem. Em relação a este ponto, Roberto Tiago. Em primeiro lugar, boa tarde a todos. Saudar os senhores vereadores. A vereadora que hoje aqui está pela primeira vez, em representação da coligação Vendas Novas Primeiro, os trabalhadores do município, o público aqui e o público em casa. Neste primeiro ponto, 1.1, a CDU coloca-nos aqui uma dúvida, que é o ponto tem aqui duas alíneas, por assim dizer, que é uma isenção de todas as taxas urbanísticas inerentes às intervenções necessárias no âmbito da candidatura e a outra a atribuição de um apoio pecuniário de 40 mil euros distribuídos em duas tranches. A questão que aqui colocamos é que temos algumas dúvidas sobre somos totalmente de acordo com estes dois apoios à instituição em causa, mas temos algumas dúvidas com a possibilidade de aprovarmos a isenção de taxas sem haver concretização das mesmas, ou sem haver o enquadramento das mesmas de acordo com o regulamento municipal. Tendo em conta tudo aquilo que isso envolve. E a questão que aqui colocamos é essa. Muito obrigado, Vereador Tiago. No que diz respeito às taxas, e como disse o Sr. Vice-Presidente, hoje estamos a aprovar, é uma declaração de intenção para efeitos de candidatura. Obviamente que se a candidatura vier a ser aprovada, teremos que concretizar quer uma coisa, quer outra. Ou seja, as taxas, inclusive, podem não ser competência da Câmara Municipal em função do valor. E, portanto, o que estamos hoje a aprovar é um apoio que, no fundo, consubstancia aquilo que é possível para a candidatura que eles vão fazer. Caso venha a ser aprovada e avance este investimento, a Câmara Municipal terá que deliberar ou à Assembleia, em função do valor da isenção de taxas, sobre o valor concreto das taxas e depois também fazer um protocolo para o apoio financeiro, que terá também ele um procedimento próprio. Mas aquilo que nós pretendemos é, nesta primeira instância, dar este aval, no fundo, à candidatura e depois concretizaremos quer uma, quer outra das medidas de apoio que estão aqui a ser
no fundo, afirmadas pela Câmara Municipal. É uma intenção que depois tem que ser, quer num caso, quer noutro, concretizado em caso de ser aprovada, porque se não for aprovada a candidatura, não há necessidade de o fazer. Penso ter esclarecido, mas... Sim, pronto, era isso, era só para reforçar que a CDU vota claramente, favoravelmente a este ponto, a favor do apoio e a favor da isenção de taxas, mas que a partir daqui, que não é este ponto que decide a isenção de taxas, terão depois vir novamente aqui para ser decidido. Obrigado. Correto e afirmativo. Vereadora Sofia. Antes de mais, cumprimentar o Sr. Presidente e agradecer as suas palavras, cumprimentar os senhores vereadores e os colaboradores do município, público presente e público que nos assiste em casa. Relativamente à proposta do apoio extraordinário, estamos de acordo. Achamos que o apoio social e a inclusão devem ser áreas prioritárias na ação do município, por isso, havendo oportunidades de melhoria, concordamos com o investimento das instituições, como é o caso de instituições importantes como é a SERCIMOR, que têm uma ação importantíssima na nossa comunidade e que vão garantir uma melhoria das suas condições de funcionamento e permitir, se calhar, uma maior oferta na prestação das suas valências. Por isso, votamos a favor da proposta. Muito obrigado, vereadora Sofia. Penso que, esclarecidas as situações, estamos em condições de aprovar o documento, penso que por unanimidade, de acordo com o que percebi. Muito bem, então está a proposta de apoio extraordinário aprovada por unanimidade. Proposta de contrato comodato com a SERCIMOR, Cooperativa de Reabilitação, Capacitação e Inclusão de Montemor Novo, CR Real. Presente proposta de contrato comodato celebrado com a SERCIMOR, que consubstancia as condições necessárias ao desenvolvimento do Centro de Atividades e Capacitação para a Inclusão, na antiga EB1 Campos dos Infantes, e ao eventual recurso a financiamento público para adaptação, requalificação e alargamento da resposta às atuais necessidades da população com deficiência e suas famílias. Ora, muito obrigado, Dr. Helder. O Sr. Vice-Presidente já apresentou também as linhas gerais deste ponto quando fez a intervenção inicial do ponto anterior. Pergunto se estamos também de acordo ou se há alguma questão. Vereador Ricardo. Muito obrigado, Sr. Presidente. Começar por saudá-lo e aos restantes vereadores, em particular à minha colega Sofia Batista, que está no exercício de funções pela primeira vez, e também a honra de termos uma mulher sentada nesta mesa, neste mandato, que infelizmente não foi possível pela votação e pela constituição que fizemos às listas, mas pronto, felizmente temos pela primeira vez uma mulher presente nesta sessão, simbolicamente uma data próxima do Dia da Mulher. Dito isto, relativamente à proposta do contrato de comodato com a SERCIMOR, estamos naturalmente a favor. Congratulamos-nos com a utilização de um espaço que é público para fins tão nobres como a inclusão e ações sociais, e apenas ressalvar que na cláusula 4ª é preciso fazer-se a alteração das datas, porque as datas que são referidas como datas de reunião de Câmara são datas anteriores, que este ponto chegou a estar agendado uma reunião de Câmara anterior. É necessário fazer-se essa correção para que o contrato possa avançar. De resto, da nossa parte, validado. Muito obrigado, vereador Ricardo. Efetivamente, depois, quando for o momento da assinatura, teremos mesmo que atualizar as datas, inclusive a data da assinatura e não a da aprovação só. Vereador Tiago. Só para dizer que a CDU também concorda com a utilização da Escola dos Infantes para este fim. Estar fechada é que não, irá ser utilizada num fim bastante digno. Aquilo que lamentamos é que, aliás, como é referido aqui no documento, que a Escola Básica dos Infantes foi desativada no final do ano 2013-2014, aquilo que lamentamos é que as escolas, seja a dos infantes, sejam outras no Conselho, umas mais justificadamente, outras não justificadamente, tenham encerrado e a gente tenha concentrado os alunos numa espécie de fábrica de ensino.
votaremos a favor deste ponto. Obrigado. Muito obrigado, vereador Tiago. Só uma precisão, o projeto já está a funcionar na Escola dos Infantes há alguns anos, o que se pretende agora é ampliá-lo, mas pronto, fica essa nota explicativa e, portanto, com a aprovação de todos, está este ponto também aprovado por unanimidade. Processo número 82-2021, projeto de arquitetura, alterações à construção existente na Rua de Santo António em Vendas Novas. Presente o processo número 82-2021, em nome de Santa Casa da Misericórdia de Vendas Novas. Trata-se de uma operação urbanística referente ao pedido de alterações à construção existente na Rua de Santo António, sem número, em Vendas Novas. Verificando-se a conformidade do projeto de arquitetura entregue com a legislação em vigor, nomeadamente o Plano Diretor Municipal de Vendas Novas e o Decreto-Lei nº 555-99-16 de dezembro, na sua última redação, estão reunidas as condições para o seu deferimento. Muito obrigado, Dr. Helder. Tratando-se de uma operação urbanística, perguntava ao Sr. Vice-Presidente se quer usar da palavra, atendendo que é também uma operação urbanística de uma instituição particularmente importante no Conselho de Vendas Novas. Obrigado, Sr. Presidente. Relativamente à presente proposta, trata-se de uma obra de especial valor para a nossa cidade e para os serviços prestados pela Santa Casa da Misericórdia. E, nesse sentido, enquanto Câmara Municipal, naturalmente, tal como na Sercimor, apoiamos este tipo de iniciativas, este tipo de obras, e o projeto tem o devido parecer técnico que o enquadra neste âmbito. Bem, muito obrigado. Pergunto se há alguma questão em relação a esta obra. Vereador Ricardo. Muito obrigado, Sr. Presidente. Apenas aqui na sequência da intervenção do Sr. Vice-Presidente, dizer que este tipo de investimentos, que são investimentos de instituições particulares de solidariedade social, que são muito importantes para a dinâmica do Conselho e do setor social, o apoio à nossa comunidade, são fundamentais, são estruturantes e, no fundo, é o motivo pelo qual fazemos uma reunião extraordinária precisamente para os apoiar. E manifestar a nossa disponibilidade para todas as situações futuras em que se justifique a realização de reuniões extraordinárias de Câmara Municipal para a aprovação deste tipo de processos que impliquem com prazos para candidaturas a fundos europeus ou quaisquer outros fundos, nós, vereadores da Coligação Vendas Novas Primeiro, PSD e CDS, estaremos sempre disponíveis para esse efeito e fazemos questão de o dizer aqui publicamente. Muito obrigado, vereador Ricardo, e claramente uma intervenção subscrita por todos nós, como não pode deixar de ser, já foi assim no passado, é hoje e será amanhã, e portanto, além de salientar o trabalho que fazem as nossas instituições e o facto de estarmos em reunião de Câmara Extraordinária para este efeito específico, valoriza esse trabalho e reconhece também esse trabalho e permitam-me também, e reconhece também o trabalho dos técnicos da Câmara Municipal que num tempo recorde tiveram que analisar projetos para os enviar à reunião de Câmara e portanto gostava também de dar essa nota que é profundamente justa, atendendo aos prazos com que tivemos que trabalhar, mas é assim quando definimos prioridades e elas são para o bem de todos nós. Não temos muitas dúvidas no trabalho que estamos a desenvolver. Pergunta em relação a esta matéria, se estamos todos de acordo, havendo os parceiros técnicos necessários, está então a proposta aprovada por unanimidade. Projeto de arquitetura das obras de alteração e ampliação da Escola Primária B1 dos Campos dos Infantes. Presente o processo 17/2022, em nome de Sercimor, Cooperativa para a Educação, Reabilitação, Capacitação e Inclusão de Montemor, o novo CRL. Trata-se de uma operação urbanística referente ao pedido de alteração e ampliação da Escola EB1 dos Campos dos Infantes, na Estrada Nacional 251-1, em Vendas Novas. Verificando-se a conformidade do projeto de arquitetura entregue com a legislação em vigor, nomeadamente o Decreto-Lei 555-99, de 6 de dezembro, na sua última redação, estão reunidas as condições para o seu deferimento. Muito obrigado, Dr. Helder. Da mesma forma, tratando-se de uma operação urbanística, pedi ao Sr. Vice-Presidente que a enquadrasse. Bom, tal como na obra anterior, este projeto também tem um elevado valor social para o nosso Conselho, tem a informação técnica correspondente ao mesmo e os termos de responsabilidade associados e por isso acreditamos que deverá ser aprovado. Muito obrigado, Sr. Vice-Presidente. Pergunto se há aqui também alguma questão em relação a este projeto. Vereador Ricardo. Muito obrigado, Sr. Presidente. Naturalmente que estamos de acordo com este investimento e com a aprovação do mesmo. Aliás, referimo-lo na questão do protocolo sobre o qual referimos anteriormente.
e fazemos votos para que as condicionantes que ainda subsistem para deferimento total deste projeto, nomeadamente aquela relacionada com o IP, que se decorram com a maior brevidade possível. Muito obrigado, vereador Ricardo. É o que esperamos. Por acaso tínhamos alguma esperança que chegasse até esta reunião de Câmara e estaria mesmo a 100%. Vereador Tiago quer usar da palavra, está de acordo, portanto também então está a proposta aprovada por unanimidade com as condicionantes frisadas na informação. Muito bem. Terminado que está o período da ordem do dia, havendo público presente, pergunto se quer colocar alguma questão à Câmara Municipal. Pedia só que se identificasse para o microfone, atendendo a quem nos acompanha a partir de casa, possa saber quem é que está a falar. Muito obrigado. Meu nome é Custódio Valdegato. Estou aqui na qualidade de vice-provedor da Santa Casa da Misericórdia. E não é fazer uma questão, mas é fazer um reconhecimento daquilo que foi o esforço conjunto da Câmara com os serviços da Santa Casa para que fosse possível ter em tempo útil as peças processuais todas que são necessárias para o concurso ao financiamento de uma obra que não foi aqui identificada, mas que o público lá em casa sabe, que é a recuperação do antigo hospital Dr. António Cabeça, Custódio Cabeça. Portanto, é uma obra emblemática para a Santa Casa. É um projeto que nos é muito caro, que vai permitir criar mais cerca de 30 camas para idosos, que nós queremos que sejam o início de uma segmentação das necessidades dos idosos que nos procuram, criando, digamos, situações diferentes, respostas diferentes para situações diferentes, portanto, criando para os mais dependentes respostas mais assertivas para essas necessidades, e a existência dos dois edifícios, entre o edifício que já existe hoje e o edifício que vamos recuperar para também este desidrato, vai nos permitir constituir essa dupla resposta mais segmentada. Portanto, a Santa Casa aqui reconhece o esforço de todos, não só os que aqui estamos, mas também outras entidades, como seja o caso do Instituto de Infraestruturas de Portugal, que também em tempo útil fez um esforço e que nós aqui reconhecemos, e esperemos que todos estejamos no caminho do sucesso, que é termos o financiamento para construir aquilo que falta, para além daquilo que já foi reconstruído, porque a Santa Casa já fez ali um esforço de recuperação em termos exteriores, de telhados, de infraestruturas, coisas que não são muito visíveis, mas que é um investimento com a sua dimensão e que serviu para preservar a não continuação da degradação que o edifício estava a ter. Portanto, bem-ajam a todos quantos contribuíram para esta nossa luta, para este nosso esforço, e portanto esperemos que em breve estejamos aqui a fazer uma cerimónia de abertura e daquilo que nos move, que é fazer um serviço de cidadania, um serviço de solidariedade para aqueles que mais precisam. Muito obrigado. Muito bem, eu agradecia antes de mais ao cidadão e vice
provedor da Santa Casa da Misericórdia, Custódio Valdegato, as suas palavras, e permita-me aqui uma troca de galhardetes positiva, um reconhecimento também à mesa administrativa da Santa Casa da Misericórdia de Vendas Novas e a todos os técnicos e trabalhadores que têm contribuído para este investimento tão importante para a preservação do património da cidade e do Conselho de Vendas Novas, um património que é histórico, que é importante demais para que o esforço que os outros têm que fazer, nós, neste caso, não tivesse que ser também feito para este efeito. E, portanto, sublinhar o vosso esforço, o vosso trabalho, de todos aqueles que se envolveram para devolver aquele património tão importante e, ao contrário do que disse, bem visível, essa recuperação exterior. Com muito agrado assistimos e acompanhamos essas obras que já fizeram e esperamos também, com algum regozijo, ver concluídas, portanto, aprovada esta candidatura e depois concluídas as obras que vão dotar o nosso Conselho de mais uma resposta ou de uma ampliação de uma resposta na área social tão necessária que é para Vendas Novas. Portanto, agradecer-lhe a si e a toda a vossa equipa. Terminado que está a intervenção do público e não havendo mais público presente, estamos em condições de dar por concluída a nossa reunião, não sem antes lermos a nossa minuta, como é habitual, Dr. Helder, quando estiver pronto. Aos 3 dias do mês de março do ano 2022, na sala de sessões, edifício do espaço do Conselho da Cidade de Vendas Novas, reuniu extraordinariamente a Câmara Municipal, tendo estado presente todos os seus membros. Sr. Presidente Luís Dias, Sr. Vice-Presidente Valentino Cunha, Srs. Vereadores Ricardo Videira, Tiago Aldeias e Sofia Marante. Pelo Sr. Presidente, foi declarada aberta a reunião quando eram 15 horas. Sendo a primeira reunião em que participa a vereadora Sofia Batista Marante, o Presidente, para efeito do disposto no número 3 do artigo 70 da Lei número 169-99, 18 de setembro, na sua atual redação, verificou a sua identidade de legitimidade. Período da ordem do dia, proposta de apoio extraordinário à CECIMOR para desenvolvimento do Centro de Atividades e Capacitação para a Inclusão na Antiga Escola Básica de Campos dos Infantes. A Câmara Municipal deliberou por unanimidade 1. Aprovar o apoio à CECIMOR para desenvolvimento do Centro de Atividades e Capacitação para a Inclusão, CACI, na Antiga Escola Básica Campos dos Infantes, a candidatar ao concurso Investimentos RSC03I01, Nova Geração de Equipamentos e Respostas Sociais, PRR, nos seguintes moldes. A. Atribuição de um apoio financeiro extraordinário montante máximo de 40 mil euros, distribuído em duas tranches de 20 mil euros, uma em 2023 e outra em 2024, em condições a definir em protocolo a aprovar posteriormente pela Câmara Municipal. B. Isentar ou propor à Assembleia Municipal a isenção, consoante o tentor da competência, de todas as taxas urbanísticas inerentes à intervenção a realizar mediante requerimento posterior para o efeito. 2. Os apoios referidos no ponto 1 ficam condicionados à aprovação da candidatura aí referida. Segundo ponto, proposta de contrato comodato com o CERCIMOR. A Câmara Municipal deliberou por unanimidade aprovar a proposta de contrato comodato a celebrar entre o município e a CERCIMOR, Cooperativa de Reabilitação, Capacitação e Inclusão de Montemor-o Novo, CRL, para cedência gratuita a esta instituição das instalações da EB dos Campos Infantes para desenvolvimento do Centro de Atividades e Capacitação para a Inclusão. Ponto 1.3. Projeto de arquitetura. Processo número 82-2021. A Câmara Municipal deliberou por unanimidade aprovar o projeto de arquitetura do processo número 82-2021 em nome de Santa Casa da Misericórdia de Vendas Novas, de acordo com a informação técnica 1216-2022, devendo ser levantado o respectivo auto. Ponto 1.4. Projeto de arquitetura, processo 17-2022. A Câmara Municipal deliberou por unanimidade aprovar o projeto de arquitetura do processo 17-2022, em nome de CERCIMOR, Cooperativa para a Educação, Reabilitação, Capacitação e Inclusão de Montemor-o Novo, CRL, de acordo com a informação técnica 1343-2022, devendo ser levantado o respectivo auto, ficando a aprovação condicionada ao parecer vinculativo por parte da IP em razão da localização. Período de intervenção aberto ao público, interveio o Sr. Custódio Valdegato, vice-provedor da Santa Casa da Misericórdia de Vendas Novas. Muito obrigado, Dr. Helder. Pergunto se estamos todos de acordo com a minuta que acabou de ser lida. Está então aprovada por unanimidade e declarada encerrada a reunião quando são 15 horas e 24 minutos. Obrigado a todos e até à próxima reunião, a quem nos acompanha também a partir de casa.